Vilaverde da Raia destacou este fin de semana. Música, xente, moita animação, fogo e a procissão do Senhor dos Milagres. Isto tem honra do Senhor dos Milagres, que é o santo que é festejado hoje, Melder. E, portanto, até o significado religioso, depois toda a festa envolve também depois o resto, né, a parte das festividades, os grupos e tudo mais, mas acaba por ser esta parte da manhã e a procissão das velas ontem à noite, que é a parte religiosa, acaba por ser a parte mais significado mais tem. Significativa, sim. Não. Vilaverde, nestes días, quantas persoas se chegan a reunir aqui? Não sei, muitas, não faço, mas assim por alto, acho mais de 3 mil pessoas à vontade. O que se come em Vilaverde? Aqui come-se um bom cozido, come-se o presunto também é muito bom aqui, sim. Os enchidos, basicamente é o que se come no resto de Trás-Montes. Como está a freguesia de Vilaverde da Raia? Então, já fizemos algumas obras neste tempo que estamos na junta. Falta-nos essencialmente é o saneamento, principalmente na Estrada Nacional. E que, porque a Estrada Nacional, cada 2x3, tem problemas de um buraco, outro buraco, pois, num ponto e noutro ponto. A conduta da água já é muito antiga e precisava de ser mudada. A Câmara tem nos ajudado naquilo que pode, já fizemos aí, quando foi que fizemos a ciclovia, aliás foi a Câmara que fez a ciclovia, já nos colocou saneamento ao longo de 2 km, agora temos um protocolo para fazer uma outra rua aqui na aldeia também que ainda não está ligada. Pois pronto, a parte da estrada... Esta estrada tem um problema também, a parte desse, e é que não tem um cumprimento como para que os peões vayam seguros. Sim. Isso de quem depende? Isso depende das Estradas de Portugal. E nós, assim que tomamos posse, pedimos uma reunião com o diretor das Estradas de Portugal. Na altura falamos nos limites de velocidade que aqui quase ninguém respeita e temos aqui uns semáforos que raramente estão a funcionar. Pedimos a colocação de passadeiras elevadas. Pedimos passeios desde que entramos no limite da aldeia até à fronteira dos dois lados da estrada, até hoje nunca fizemos, aliás nunca os fizeram, e inclusivamente nós já fizemos aí algum, fizemos ali cerca de 30 ou 40 metros de passeio, e na altura eles, além de não fazer nada, ainda nos exigiram coisas que eles nunca aqui fizeram, e além disso ainda nos exigiram 1.000 euros para ficarem lá, uma espécie de calção, uma garantia, em como nós mantínhamos os passeios limpos durante 5 anos, caso não o fizéssemos, eles ficavam com os 1.000 euros para eles. Já houve inclusive aqui um ex-diretor também daqui das Estradas de Bragança, que entanto trabalha ali, que fez aqui um levantamento, diz que isto precisa de facto de uma intervenção urgente, fez um relatório nesse sentido e depois aquilo muito chega... Forte, uma intervenção muito forte. E depois isto chega à Vila Real e esbarra ali... Queda na gaveta. Pois.